E aí galera da Elite Clássicos, aqui é o Edric e vamos continuando com Final Fantasy VIII. Eu entre o episódio anterior e esse aqui, eu upei um pouquinho. Como eu já havia dito anteriormente, eu ia ficar upando em off, vou fazer as coisas necessárias em off e assim não preciso ficar fazendo no vídeo e eu posso também ficar cortando as batalhas aleatórias. Isso já vai ajudar bastante e eu não vou precisar ter que ficar cortando o vídeo direto, fazendo um montão de coisa. Isso já vai facilitar tanto para mim quanto para vocês que estão assistindo. Bom, eu aproveitei para melhorar um pouquinho os meus GFs. Eu coloquei o Quetzalcoatl, ele tá no nível 10 e estive no nível 11. Ele aprendeu algumas magias. Ele tá agora aprendendo essa Magic Mage mais 20%. E aumenta a magia em 20%. Tem esse Element Defensive J. Ou Element DFJ. Sei lá. Ele vai aprender isso daí também em 10. Ah, eu posso até deixar aqui depois, mas como eu já tô quase aprendendo isso daqui. Eu já aprendi Mod Carta, ou Card Mode, Mid Magic, RF, T Magic, Turbo. Aprendi um montão de coisa com ele. Com a Shiva também aprendi bastante coisa, como dá pra ver aqui. Agora ela tá pra aprender Doom, e dá pra usar o Doom. Isso é interessante. E com isso eu consegui fazer algumas melhorias, como dá pra ver aqui. Agora tem o Strength, Hit e Spirit. Eu acho que Spirit isso aqui. Deve ser Spirit. Então eu deixei no automático. Eu vim aqui em ataque, ele automaticamente já define o que é melhor pra cada um. Eu fiz isso tanto pra Shiva quanto pro Squall. Por isso que o Squall tá com 1200 de HP. E a Quistis, ela tá com 600 e pouco. Eu aproveitei também e peguei um pouquinho de magia, como dá pra ver tudo aqui. Vamos ordenar. Como dá pra ver aqui, tem o Tundara, Scan, Fire, Cure, Water, Pira, Blizzara, Cura, Blizzard e Thunder. Eu aproveitei também que, como eu obtive com os GFs essa Mid Magic, então eu aproveitei e peguei todas as magias, como por exemplo Fire, 5 Fires da 1 Fira, e aí eu converti para ter 100 Firas. Fiz a mesma coisa com Cure, que deu 5 Cures da 1 Cura, 5 Blizzard da 1 Blizzara e 5 Thunder da 1 Tundara. Eu fui fazendo dessa forma. Water eu peguei de outra forma, através daqui, como dá pra ver, dá pra conseguir esse Fishfin. Um deles eu já ganho 20, como eu já tenho 10, ou melhor, 100 ali, eu não preciso me preocupar. Aqui também dá algumas coisas. Posso usar isso daqui pra obter 5 Thunders, mas como eu já tenho, não preciso. Não preciso fazer nada. E Mod Card, ou Card Mod, sei lá. Eu aproveitei também, peguei uma carta do T-Rex, que ele apareceu pra mim, então aproveitei pra enfrentá-lo e obter. Eu consegui algumas cartas aqui, como dá pra ver, bastante carta. Posso refinar pra conseguir alguns itens, mas eu resolvi não fazer nada disso por enquanto. Dois dele dá pra conseguir um Dinobon. Interessante, dá pra conseguir algumas coisinhas bacaninhas aqui. Mas foi isso que eu fiz. Eu treinei um pouquinho. Eles também estão no nível 12. Eu descobri depois, eu fiquei sabendo depois, que o nível é nivelado. Então não adianta se eu vou ficar upando eles ou não. Então eu vou upar mais as junctions, vou upar mais os GFs, as habilidades e tudo mais, as magias. Eu acho que vale mais a pena. É meio chatinho ter que ficar juntando 100 delas, depois converte, depois tem que ficar pegando mais 100. É chato, mas funciona. Muito bem, vamos vir aqui. Certo, fazer uma junção de magia. Agora preste atenção. Eu explicarei como você pode utilizar as magias que eu estocou. É que ela vai ensinar junção de magia. Fazendo junção de magia, você pode aumentar os atributos do personagem. Se um GF aprendeu uma habilidade,
Para fazer a junção de um determinado atributo, este atributo estará exibido em branco. E é o que eu fiz. Selecionando junções aqui. Os comandos GF e magias aparecerão. Você pode fazer junção de magia selecionando o comando. Quando magias é selecionado, uma lista de magias aparece. Use o cursor para escolher qual atributo usará. Quando Strength é selecionado, escolha uma magia com o cursor. Você pode ver as alterações nos valores para cada magia. Quando uma magia é escolhida, ela é exibida próxima ao atributo e o valor dela irá alterar. Apenas uma magia pode ser assinalada em um atributo. No entanto, não há necessidade de fazer junção manualmente uma por uma. Selecione Auto para fazer junções. Auto faz junções de magia automaticamente. Há três comandos para escolher. Ataque favorece Strength. Magia favorece magia. E Death favorece o aumento de PV. Eu tô fazendo propositalmente parecer um robô. Assim, as magias podem ser escolhidas facilmente utilizando Auto. Por exemplo, vamos escolher as junções de ataque. Magias foram escolhidas para favorecer Strength. Isso conclui o tutorial de junção de magias. Quando você extrair uma nova magia, tente experimentá-la para fazer junções. É assim que você fica mais forte. Certo? Está pronto para ir? Ah, você sabe como usar a sua Gunblade? Eu já sei. Ah, certo. Eu só estava preocupada com isso. Tudo bem, vamos. Vamos lá. Aqui eu vou fazer sem batalha. Normalmente vou utilizar para poder conseguir mostrar alguns inimigos. Outras vezes eu vou com batalha desativada. Mas nesse caso aqui eu vou desativado porque temos tempo. E eu quero tentar fazer no melhor tempo possível para conseguir aumentar um pouco o meu rank da Seed. Eu já fiz algumas besteiras, então vai prejudicar bastante o meu rank. Lembrando que eu não tô fazendo 100%, então não tem tanto problema isso. Mas se eu conseguir um ranking alto vai ser ótimo para mim. Pode falar com eles. Objetivo: obter um GF de nível baixo. Um membro da Seed deverá auxiliá-lo. Você está pronto? Sim. Eu estou pronto. Eu irei auxiliá-lo. Instrutora número 14, Quist Strip. Selecione o limite de tempo. Escolha um limite coerente com as suas habilidades. Desafiador, mas razoável. E aqui a gente pode escolher o tempo que quer utilizar para poder fazer essa missão. Vou fazer em 10 minutos. Muito bem, boa sorte. E lá vamos nós. Agora o tempo começa a correr, como dá para ver ali. Então vamos correr para cá. Trabalho auxiliar em batalha. Todo o resto é por sua conta. Tudo bem. Muito bem, eu não preciso me preocupar tanto. Sabe, os rapazes geralmente ficam nervosos nesses testes quando eu... Eu acho que meus charmes deixam assim. Que seja. Eu estou brincando, tentando deixar você relaxada. É só isso. Eu não vou precisar ficar explorando aqui. Se der vontade, eu posso explorar um lado ou outro. Não tem problema. Mas eu já vou direto pra onde precisa. Se não me engano é aqui ou é... Ah não, é aqui. Tem um ponto de extração, mas eu já tenho... Eu preciso, tô com fire no máximo. E pra cá... Nada. Acho que só tinha aquele ponto de extração mesmo. Tudo bem. Tá, vamos lá. O que eu preciso fazer aqui... Acho que estava certa. Você e Cypher estão numa patamar superior. Vocês dois têm incrível força e potencial. Certo, então é isso. Você está pronto? Você parece bem confiante.
começa assim? Tá, vamos lá, eu já posso usar magia? Deixa eu ver o que, que você tem. Tá, vamos fazer assim, você vai atacar. Ele vai atacar. Vamos tirar um bom dano dele. Eu só tenho que... Tem que ver também, porque ele precisa ter um pouquíssimo... É, vou fazer o seguinte, eu vou usar a Shiva. E você vai só atacar normal por enquanto. Fire. Não tem tanto problema. Vai lá. Diamond Dust. Sei que eu posso apertar X, calma, filho. Eles têm Shiva. Vamos atacar ele de novo. Nada mal para o humano. Quanto que você tem? Vou lançar um scan aqui só pra ver quanto que ele tem. Não quero derrotar ele ainda. Ele tá com 300 de vida. Perfeito. Vou fazer o seguinte então: 300 e pouco quests. Humanos atrevidos. Ui, tomou um tapinha. Extrai cura dele e lança na Quests. Nem vi quanto que ele tirou. Quanto que ela tirou dele. Mas tá bom. Bom, agora vamos usar a skin de novo. Vamos ver quanto que... Vamos ver quanto que ele tem. Ele tá com 165. Perfeito, vou fazer o seguinte. 165. 165 menos. Ataca. Menos 45. Tá com 120. Vou deixar só ele atacar. Não vou deixar Quests atacar mais. Menos 43. Ele tá com 77. Agora eu vou fazer o seguinte. Tá, ele não vai conseguir tirar mais do que 37. 48, perfeito. Ele tá com 29. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou ficar esperando ele ficar com... Eu vou extrair enquanto isso, pra ir curando, pessoal. Fire já tá cheio. Cura Quests. Quests, você vai curar o Skull. Mesmo não precisando tanto assim, mas é o suficiente pra enrolar nesses 4 minutos que sobraram. Só pra isso mesmo. Esse vídeo não vai ter tanta coisa, tá? Eu já vou avisando. Eu vou fazer por partes algumas coisas, porque eu acho que vai ser bem melhor assim. Vocês vão ficar se curando, só isso. Oh, dá pra acelerar isso aqui. Interessante. Vou ficar só fazendo isso, curando eles. Eu acho que o tempo não corre mais rápido. É, parece que o tempo não corre mais rápido se eu fizer acelerar. Uma pena que isso ajuda pra caramba o jogador. Mas tá bom. Vou fazer isso daqui só pra dar aquela ajudinha. Tá, eu vou ficar lançando isso daqui só pra deixar ele com a vida cheia mesmo, porque não tem muito o que fazer, não precisa disso. Que não tem chance de eles acidentalmente darem um contra-ataque.
Então ele vai ficar vivo até eu atacar ele. E por que eu quero fazer isso? Porque pra conseguir um ranking bom, tem que ter alguns requisitos que precisa. E um desses requisitos que são interessantes de se ter é exatamente derrotar ele faltando o mínimo possível. Então eu vou esperar chegar mais ou menos uns 20, 15 segundos mais ou menos. E eu tava vendo no guia que é o tempo que eles indicam pra poder conseguir um ranking bom. Um dos requisitos pra conseguir um ranking bom. Excelente, só eu ficar fazendo isso. Quem não vai tirar muito dano de mim? Eu tô muito forte, consegui habilidades, magias que era pra conseguir bem mais pra frente. E eu vou me aproveitar disso. Obviamente eu vou me aproveitar muito disso. Até porque não é errado. Se tá no jogo é pra usar. O jogo realmente foi feito pra fazer isso. Então eu vou aproveitar e vou fazer isso. É claro que pela minha falta de tempo eu não vou sempre conseguir fazer isso. Mas quando eu conseguir, tá aí. Me ajuda bastante. Vou deixar até a animação normal, porque o tempo ele não tá passando mais rápido dessa forma. Aí eu preciso agir menos tempo, menos vezes nos turnos. Infelizmente ele acelera os personagens e não o tempo em si. Bom, porque a música fica, a música e os efeitos sonoros ficam normal, porque senão... fica até um pouquinho mais rápido a magia. Não dá pra ver o som da magia. Mas nem tão rápido assim pra incomodar, igual fica no emulador. Interessante até, mas é aquilo. Falta pouco. Falta um minuto para poder finalizar aqui. Até já deixar aqui preparado. Vou deixar a Quistis atacar ele. É mais garantido que ela cause mais dano nele do que o Squall. O Squall, ele tá... Por ela estar com a Shiva, ela tá causando muito mais dano. Tá, eu vou ser arriscado. Eu vou... quando tiver faltando uns 16 segundos, eu já vou fazer. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10... Perder para o humano. Muito bem. Me unirei a vocês. 4, 3, 2, 1. Acelerei ali porque eu fiquei muito com receio de não dar. Mas acho que não interferiu, não. Vamos ver KO do Jeff. Jeffs podem ser derrotados? Isso é algo interessante. Ifrit. Unlock Ifrit. Não temos muito tempo, mas deve me... Não temos muito tempo, mas deve me revisar... Não, mas deixe-me revisar. A leitura tá péssima. Mas deixe-me revisar rapidamente. Bem, você conseguiu um GF. Se você fizer junção com este GF, poderá usar a habilidade Element J. Aqui está uma explicação sobre os elementos. Junção pode alterar os valores de atributos como Strength e Magia. Como pode alterar os parâmetros elementais. Ao fazer uma junção de um GF com habilidade de junção elemental, quando a magia for escolhida, a parte A/DL acima do PV fica branca, indicando a junção elemental. Apertando esquerda uma vez, telas de junção elemental aparece. Junção elemental funciona como as outras junções. Primeiro escolha um atributo. Depois escolha a magia para realizar a junção. Entretanto, magias não elementais como Cure não podem ser escolhidas. Junção elemental afeta ataque e defesa diretamente. A junção em ataque elemental liga o elemento ao ataque físico do personagem.
porcentagem indica quanto do dano do ataque está ligado ao elemento. No valor máximo de 100, o ataque fica totalmente elemental. No exemplo, Ice está em 50%. Isso significa que o dano apenas aumenta em 50%. Quando a junção de em Death Element, o dano do elemento é reduzido. Redução do dano é mostrada em porcentagem. Em 100%, o dano reduzido para zero. No entanto, dano por fogo é reduzido para 20% porque Death Element está em 80%. Uma estrela verde é mostrada quando o valor passa de 100%, indicando que o dano é absorvido. Neste caso, você pode absorver o tanto de dano indicado pela porcentagem. No exemplo, 50% de dano de fogo é absorvido, curando 50% do dano. Interessante. Vários tipos de magias podem ser equipados em Death Element, dependendo da habilidade do GF. Fazer junção de vários tipos do mesmo elemento tem efeito cumulativo. Tente fazer junção de magias diferentes para ver os efeitos. Você também pode selecionar alto para fazer junção automática dos elementos mais efetivos. Isso conclui o tutorial de junção de elementos. Vou usar bastante, talvez. Aqui há muitos monstros do elemento fogo. Então faça uma junção da magia Blizzard no seu elemento attack. Assim você lutará mais facilmente contra inimigos do elemento fogo. Interessante saber. Tá, vamos só pegar algumas... Como eu sei que eu vou precisar... Aqui não vou ter itens, mas... Eu vou precisar de algumas cartas. E eu vou pegar alguns inimigos aqui. Acelerar. Uma emboscada. Um bombo com seu ataque de gelo nele. Fica as fraquezas do monstro com o scan. Que isso, cara? Bate nele. Acho que a Quits... A Quits não vai matar ele. Falou isso com a Quits tirando um tempo e pouco. Foi o suficiente para conseguir uma carta. Excelente. Adquiri o bombo. E assim que eu consigo fazer os meus GFs ganharem experiência, foi upar. Senão ficaria upando. Eu não ganho experiência, mas os GFs eles ganham alguns pontos. Aqui o ponto que eles ganharam é praticamente nada. Mas ainda assim ajuda bastante. Eu vou tentar pegar algumas cartas aqui que serão boas. Interessante. Eu não preciso me preocupar tanto assim com ele. Vai lá, Quests. Causa um bom dano pra eu pegar ele. Ótimo, excelente, Quests. Tire o bomba. Olha. Que medinho. Essa vai jogar. Tá bom, vai. Taca ele ali. E usa isso aqui. 200. E ainda teve cara de pau de errar. A Quests atinge o morcego vermelho. Matou ele. Quests está muito forte. A Quests você não vai atacar mais. Acho que o Squall faz tudo. Ótimo, não. Era isso, pronto. Agora me consegue. Excelente. Mas não era pra fazer isso. O selo não vai virar. Ele tá com a vida cheia ainda. Ataca. Quests não pode. Muito fraco. Consegui umas duas bombas. E com três. Três bombas, cadê eles? Glacial Eye. Será que eu consigo colocar em ordem, não? É interessante se nessa colocar em ordem. Tá. Aqui tem o Ifrit, que é uma carta. Bomba.
Vou estar aqui junto com o T-Rex, que eu consegui pegar também. Interessante ter um T-Rex, porque os status dele são até que bacanas. Ele tem 7 ali na esquerda e 6 na direita. Ele só é fraco em cima e embaixo, mas nas laterais ele é bom. Já o elemento de fogo, ele é bom nas laterais, então... Se eu colocar ele em cima, por exemplo, daqui a pouco eu vou mostrar. Interessante. Tá, deixa eu ver quantos que eu tenho. 3? Vou pegar mais, vai. Vai ser muito útil pra mim ter mais. Então, vou fazer isso. Tá que surpresa de... Ataca ele aí, vai. Boa. Isso, você... Tá muito forte. Pode ser como subir de nível. É, eu tenho que colocar já que... É, esqueci. Estes não vai atacar. Qual não... Não destruiu o bicho. Até precisa o suficiente. Vai ser complicado pegar esse bicho que ele... Não tem nada que cause pouco dano. Eu vou tentar atacar ele sem derrotar, mas não tem como. Ele é muito fraco. Forte demais pra ele, nem teria como. Fica por essa área aqui, que foi onde apareceu aquele... Esse daí. Vou deixar o Skull atacar. Well, excelente. Você consegue pegar a carta dele? Pegou, excelente. Boa. E eu vou usar também o Fast Forward do próprio, dessa própria versão aqui. Não é um emulador. E tá no jogo, nessa versão do jogo. Então é permitido. Boa. Ele é bom só pra cima. Mas tá bom. É sempre bom ter cartas extras aqui. Falando nisso, deixa eu tirar aqui as magias, colocar em defesa. Não muda muita coisa, na verdade. O Skull não tá com... É, o Skull não tá com magias pra ataque mesmo. Então não muda. Cura Cure Water. Eu tô toda hora saindo dali, não preciso fazer isso. Cura, Cure, Water. É, exatamente. Ele não muda nada. Ela já tá aprendendo Doom. Você pode aprender Element Attack. E você, Ifrit, eu quero que você aprenda. Já tem Element Attack. Refina magia de fogo em itens. Lobo também é interessante você aprender. Tá, faz isso. Aprende esse aqui primeiro. Depois a gente resolve as outras situações. Falando nisso, posso tacar o Ifrit aqui nele. Deixa assim que fica melhor. Aumenta mais de 20%. É um tipo de habilidade. Interessante. Falando nisso... Deixa eu ver as magias aqui. Ele tá com o Blizzara. Tá indo pra automático. Vamos ver se está ajudando realmente ele. Opções, magias. Blizzara tá deixando ele ficar. Fire não. Pra ataque tá até que interessante isso. Vamos ver pra Quistis como é que vai ficar. Vou tundar pra Quistis. Vou tirar as magias e... Oh, mania que eu tenho de clicar sem querer ali. Viu? Clico sem querer. Magia? Ela ficou com tundara mesmo. É o mais efetivo pra ela. Tá bom, vamos tentar de novo. Vai que eu consigo aqui. Esse daí não tem muito que eu posso fazer, então só derrotar eles. Não dá pra pegar a carta deles, infelizmente. Queria pegar mais, não vai dar. Vou pegar mais um Buell e também mais algumas dessas bombas. Não, sem matar, Squall.
esqueci o escolta com... Aí eu pedi, né? Não tem como. Magia. Tira. Tira Tundara, deixa sem nada. Strength. Tira Strength também. Fica sem nada. Na real, eu posso realmente fazer isso aqui, pronto. A escola fica sem nada pra poder bater. Já ajuda. Eu vou tirar também pra Quistis. Só pra poder me ajudar. Ok, nas próximas batalhas, provavelmente eles vão causar menos dano. Ainda assim, causando um dano bem alto. Mas de boa, esses morcegos não vai causar muito dano pra eles. Mas é bom pros outros. Vier bomba, vier o Buell também. 34 já te mata, Buell. Quanto de vida você tem, filho? Pois. Vamos lá, Quistis. Usa o Scan pra ver quanto de magia. Na verdade, é o Scan. Eles têm 34 de vida. Por isso que eles nunca vão conseguir. Tá, e se eu utilizar Thunder neles mesmos? O que que acontece? Derrota eles. Deixa quieto. Não tem como vencer eles. Tá bom. Vamos ver se eu consigo encontrar mais um Buell. Consegui. Aí, Fire. Squall, ataca ele. 55, isso. Pega a carta. Excelente. Mais uma carta do Buell. Eu preciso de mais algumas bombas. Eu não tô conseguindo as bombinhas. Deixa quieto. Isso porque eles estão fracos. Eu vou acabar upando aqui sem querer. Se mais pra cá eu consigo as bombas. Vem uma bombinha pelo menos. Valendo. Bomba. Já matou. Ótimo. Pode matar esse dali. Pode matar esse aqui. Segundo bom. Pode usar as magias que quiser, não tem problema nenhum. Pô, Skull, sem matar. Vou tentar pegar esse aqui. Ainda não capturou. Só mais uma vez, vai. Isso, funcionou. Só porque eu ameacei bater com a Quistis. Deixa eu ver quantas cartas eu tenho, porque eu sempre esqueço. Um bom, eu tenho duas. Um bomb, eu tenho quatro cartas. Eu precisaria de mais, eles são... são cartas boas. Se eu não me engano, dá pra fazer junção dessas cartas. Oh, ótimo. Isso pode fazer à vontade, não tem problema isso nenhum. Relaxa, pode atacar o quanto você quiser. Excelente, mais um desse. Vamos ver se pra cá eu consigo uma dessas bombas. Eu queria bombinha. Então vai, você derrota isso daí. Derrota o Buell. Ela captura o Buell. Eita, que ela vai atacar ele se não virar carta. Pronto. Ótimo, 130. Não tem como ele sobreviver. Estão quase passando de nível. Eu também não vou me importar muito se eles passarem de nível não, tá? Só pra avisar. Excelente. Isso aqui vai ser a última carta que eu vou pegar, provavelmente. Assim, já isso aqui é o suficiente? Não. 69 não foi o suficiente. Tenta mais uma vez. Ataca sem matar. Isso. Agora captura. Não tem como não captar. Excelente. Eu tô com 5 cartas, né? Eu tenho uma memória muito ruim. 5 cartas. Se eu conseguir pegar mais uma. Só mais uma, vai. Vamos tentar, só mais uma.
Né. Só tem um Thunder, não adianta muita coisa. Derrota esse, derrota isso daí e é isso aí. Puxas ainda não precisa me preocupar tanto com o HP dela. Qualquer coisa eu tenho cure. Posso usar até poção se eu quiser. Ah não, ele atacou ela. É, com esse crítico aí. Aí fica difícil. Ainda assim, não foi o suficiente. Deixa a Quixes em paz, vai. Já ativou o limite dela. Não sei se esse é o nome Limit mesmo, se é o Limit Break ou não. Eu acho que isso aqui é o suficiente, vamos. Vou sair daqui. Pera, tem mais um lugar aqui. Eu tive a batalha. Tá, ah, um Buell. Shiva pode curar. Buell. A Buell não pode fazer muita coisa, então. É o seguinte, usa Cure só pra você não cair. Você também vai e usa um ataque normal. Eu acho que é o suficiente usar a carta. Aqui tá demorando por causa disso. Excelente. Vou sair. E pronto. Dá até pra andar um pouquinho mais rápido aqui. Vou acelerar um pouquinho. Quero ver se eu consigo encontrar um daqueles inimigos que curam. Tá bom. Você é aquele que dá cura, não é? Não tô lembrado agora. Não, só dá Fire e Scan. Isso é meio que inútil pra mim. Ah, um tapa dela não derrotou ele. Isso é ótimo. Acho que agora ele é capturado. Perfeito. Essas cartas depois elas são úteis, então... Se não me engano, posso fazer alguma coisa com elas. Eu quero pegar aquele que tem Cure. Ah, esse daí não tem Cure, não. Eita. Quixi está agressivo. E Quixi subiu de nível. Vai ter... Eu vou ter que fazer o Skull subir de nível, porque senão eu não gosto. Eu não gosto de deixar ele com nível baixo. Excelente. Você vai pegar Cure, vai estocar. Você vai pegar Cure. E vai lançar a Quistis. Vai lançar um Squall. E vamos ficar fazendo isso para curar eles ao máximo. É interessante fazer isso. Eu também tenho a opção de utilizar aquela função que permite que eu cure tudo 100% da vida, ative o Limit Break imediatamente, mas isso daí eu não quero muito usar não. Spawn, este já tá bem de vida. Cara, tá dizendo que o Cure não consegue. Ele tá limitado, esqueci. Esqueci disso. Ele tá limitado em questão de HP. Transformar em carta? Excelente. Pronto. Pelo menos eu já recuperei a Cure que eu utilizei. Esqueci que fazer isso daqui faz com que eles percam também o HP máximo deles. Bom, mas vamos entrar. Preciso desativar a batalha. Mas tá bom. E contra quem é ainda? Igual esses daí já eram. Não prendeu o F-Magic. Acho que foi o... Não foi você. Foi você, foi o Ifrit. Prendeu isso aqui. Vou colocar turbo pra você. Depois coloco outras coisas, será útil. E o que, que eu ia fazer? Não lembro. Ah tá, eu ia continuar aqui. Faz sentido. Muito bem. Vejamos. Eu achava que havia algo mais que eu precisava revisar com você antes de você participar do exame da Cid.
Ah, sim. Como cuidar do seu GF? Isso é uma coisa que você tem que ter cuidado. Tudo sobre GFs. Os GFs somem de nível quando ganham experiência, XP. E aprendem novas habilidades ganhando APs, Ability Points. Sobre XP e Ability Point. A experiência ganha em batalha automaticamente vai para um nível. Enquanto o AP ganha durante as batalhas, pode ser distribuído para aprender novas habilidades. Decida como distribuir esses pontos. Vamos ver como um GF pode aprender diferentes habilidades. Selecione os GFs a partir do menu para visualizar seus GFs adquiridos. Isso aqui é algo que eu já tinha, então já fiz, então quando estiver selecionado. Eu posso pular isso aqui se eu quiser, mas os atributos de Shiva são mostrados. São exibidos na sua XP, nível, a compatibilidade entre os personagens, etc. Mas ao selecionar aprender ao qualquer, a lista de habilidades de Shiva é então mostrada. Habilidades em branco, como Strength J, são habilidades já aprendidas. Enquanto as que estão em cinza ainda não foram aprendidas. O primeiro número é cinza. Mostra quanto AP já foi utilizado. E o segundo número mostra quanto de AP falta para completar. Bit J mostra que 50 APs são necessários e que 0 AP já foi adquirido. Para poder aprender a habilidade Element Attack J, mova o cursor para Element Attack J. E confirme. Element Attack J será exibido agora no lado esquerdo sobre Aprendendo. A partir daqui, todo AP que for ganho será usado para aprender Element Attack J. Quando todos os 160 APs forem ganhos, o Element Attack J é aprendido. Quando uma habilidade é aprendida, um AP ganho irá automaticamente para uma habilidade não aprendida. Com cada habilidade aprendida, aparece uma outra habilidade para ser aprendida. A ordem de aprendizagem não afeta a força do GF. Sendo assim, é recomendado voltar para a tela de habilidades para escolher a próxima. Isso conclui o tutorial. Obrigado e boa sorte. Agora coloque seu uniforme e siga para o salão do 1A. Pessoal, juntos. E ela tava com... ela tava com a Shiva. Estes. É o seguinte, você vai me dar a Shiva de volta. Eu vou entregar para o Squall. Vou precisar. Vamos colocar tudo em ataque. Ah, já tá. Tudo em ataque. Em habilidades aqui, eu posso aumentar a Vit. Magia. Não sei se eu vou usar esse daqui, mas tá bom. Não sei se eu vou usar esse card ainda. Na verdade, tem sim pra poder utilizar. Vou precisar utilizar. Eu tô pensando em como eu acabei... Esses vídeos já vou deixando avisado pra quem não sabe. Eles são... Não pode colocar. Óbvio que não pode. Esses vídeos, pra quem não sabe, eu vou fazer bem grande. Série Final Fantasy fica bem grande. Eu acho que era quadrado que eu selecionava pra poder. Acho que não. Eu não lembro agora. Mas tinha um botão que ela apertava que era pra poder falar com os personagens querendo batalhar com eles. Acho que era quadrado mesmo. Como eu ia dizendo, a série de Final Fantasy, projeto de Final Fantasy VIII, ele será de vídeos grandes, terão muitos vídeos grandes. E então, sabendo disso, vamos fazer o seguinte. Eu quero ir na zona... Eu fui pra quadra. Sai da quadra. Eu posso correr, eu esqueci. Eu tô andando devagar, sem necessidade alguma. Opa, e aí, garoto? Vem cá. Quer jogar uma partida de cartas? Sim.
Regras aberto. Tipo de troca, uma. Bora jogar. Triple Triad. Então, vamos lá. O que eu vou fazer? Eu vou jogar o Ifrit. O T-Rex, ele... Interessante, véi. Bomb. Aquele também é interessante. E um T-Rex. É isso que eu vou fazer. Começa com ele. Olha a carta que ele tem. Dá pra eu ver as cartas? Não, não dá pra ver ainda. Pra eu virar essa carta, o lado dela tem que ser maior, então... Tem que ser algum que pra baixo seja bom. Um desses. Tá, mas eu vou colocar esse daqui pra virar. Ele vai virar minha carta. Isso. Agora eu vou virar dele. Ele tem alguma que pode virar minha? Não, não tem. Então eu vou colocar aqui. Já virou essa. Ele vai virar dele de volta. E aí eu posso fazer... Aqui daria pra virar, esse aqui não daria pra ele virar. Se eu fizer isso... Por cima até que eu conseguiria. Então, vou virar essa daqui, ele vai virar meu T-Rex. Ele não virou meu T-Rex, perfeito. Já que ele não conseguiu virar o T-Rex, do outro lado vai dar empate. Perfeito, ele não vai conseguir fazer nada. E se ele virar... 1, 2, 3, 4... 1, 2, 3... Ele vai jogar... Aquele dali... É onde dá pra jogar... Se eu fizer isso, ele vai tentar pegar em cima, que não vai conseguir. Não vai ser o suficiente. Mas se eu jogar aqui, vai... Ah, então vou jogar aqui pro meu campo. E aí, melhor não virar ninguém do que ele tentar virar e não conseguir. E aí eu ganho! Perfeito! Minimog Card Player. Vamos ver. Cocatriz. Amado. Minimog é o melhor desses daqui. Minimog é bem interessante. Muito interessante, Minimog. Perfeito. Minimog adquirido. Ah, eu queria fazer essa batalha contra ele mesmo, mas meu foco era vir aqui na zona de treinamento primeiro. Aqui. Tem um inimigo. Eu quero pegar uma carta dele aqui. Também vou precisar... Eu vou aproveitar que eu vou ter que passar por ali. Aí já posso entrar em batalha. E vocês... Excelente. Será que um ataque já derrota? Não, não derrota. Uma carta. Me curou. Excelente. Vou precisar de... Tentar mais uma vez, só pra ver se vai. Não foi. Já que não foi, eu vou atacar de novo. Derrotou ele. Ótimo, consegui uma carta desse daí. Não sei se ele é bom, mas vai ajudar. E Shiva aprendeu Doom. Excelente. Era o que eu queria que ela aprendesse. Agora eu posso usar Doom. Vamos ver o que mais eu posso usar aqui. 20 em 20 possível. Deixa ela aprendendo esse daqui. Mais tranquilo. Você tá aprendendo elementos ataque J. Você tá aprendendo turbo. Excelente. Eu preciso me curar, mas isso daí é o de menos pra mim. Tá, eu vou tirar aqui as batalhas. Vou vir aqui. Wizard eu não preciso. Eu só vou agora que eu consegui essa carta. Falando nisso, eu tenho que dar até uma olhada aqui nas cartas. Quero ver. Qual era o nome? Era... Gret. Ele não é tão bom quanto eu pensava que poderia ser. Tá bom, vai. Depois eu tenho que me curar. Parece que eu quero fazer... Se eu interagir ele... Não, não funciona.
Tá, o que eu quero fazer é vir. Auditório, lanchonete, biblioteca. Porque na biblioteca eu sei que tem uma coisa. Vou entrar aqui. Cadê? Eu lembro que eu tinha visto o guia falando. Será que era pra baixo? Boné. Será que é mais pra baixo? Será que tá escondido por aqui? Ah, por aqui, isso. Tem um Ezuna. Vamos extrair um Ezuna. Excelente. 10 de Ezuna extraído. Agora já posso sair. É só isso que eu queria mesmo. Tá, deixa eu ver com a médica. Vou na enfermaria me curar. Vamos ver se ela me cura e quanto que ela cobra. Mas qual? Esse exame hoje, certo? Vá com calma agora. Mas mulher, eu quero que você me cure. Eu não consigo passar aqui. Se eu vier pra cá, eu acho que eu consigo. Ou não? Não. Ela realmente não vai me curar. Médica incrível. Provavelmente eu devo me curar no dormitório, alguma coisa assim. Ou não, não deve ter isso, talvez. Porque eu não queria usar magia pra me curar. Tá bom. Bom. Eu vou salvar aqui. E eu vou finalizar este vídeo por aqui. Muito obrigado a vocês que assistiram. E no próximo vídeo nós iremos prosseguir. Eu vou aproveitar e eu vou utilizar Cure. Vou curar o Squall, que ele tá precisando. E aí eu vou... Melhor ainda, posso usar esse daqui. Pronto. Não funciona, só em batalha. Ah, triste. Tá, eu vou sair. Vou enfrentar algumas batalhas pra conseguir o Cure. Cura. E aí eu consigo... fazer essas coisas que eu preciso. Aqui é o Blizzard, né? Não, aqui é Cure. Olha só. Tá, vamos fazer o seguinte, então. Eu vou usar. Cadê cura? Usei um pouquinho. Dá pra usar a cura que ele tem nela também. Mas ela não precisa, não. E ela não tá na minha equipe ainda, então não tem problema. 3 de cura que ele precisava, agora tem 100%. Ah, mas pra que isso, Ed? Que você não precisa ter 100% de tudo? Eu quero ter 100% de tudo. O Sleep e o Silence ainda não tem como ter mais do que isso, então deixa quieto. E é isso. Tô finalizando este vídeo por aqui. Muito obrigado a vocês que assistiram. Deem dicas se vocês quiserem, se vocês entendem alguma coisa de Final Fantasy VIII. Lembrando que essa é a minha primeira vez jogando Final Fantasy VIII, então... eu tô usando um guia pra não me perder, pra conseguir fazer as coisas com mais precisão e não ficar totalmente perdido nos vídeos. Mas mesmo assim, como dá pra ver, o vídeo ficou quase uma hora. Eu tô fazendo muitas coisas. Mas muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. E a gente continua no próximo vídeo. Eu vou ainda aproveitar o garotinho que aparece aqui de vez em quando correndo pra ver se eu consigo jogar um pouquinho mais com ele. Ele aparece de vez em quando, esse daqui. Eu vou tentar jogar com ele de novo. Pra ver se eu pego mais algumas cartas, mais algumas coisas. Eu só vou mostrar essa daqui. E aí eu finalizo o vídeo de vez. Frit, Minimog, Rex, Bomb. Esse aqui é interessante até. Ele tem um cacto, que legal. Então, o que, que ele poderia jogar? Vou jogar esse daqui, que tem um pouquinho mais de proteção. Ele tem um ali. Tá, não deveria ter virado? Não, não vira não, se eu não me engano. Tá, eu vou virar o dele de qual forma? O T-Rex. Deixa aqui. Eu viro ele e ninguém consegue passar o T-Rex. Ah, é. Eu acho, esqueci. Eu sou um gênio. O que eu precisaria que seria útil aqui seria eu fazer isso aqui. Desse lado eu tô protegido também. Not
último que ele fez ali foi... Eu consigo o T-Rex de volta, pelo menos. Virou uma carta. Agora eu venço. Não, deu empate, na verdade, que tem a mesma quantidade. Os dois estão com... a mesma quantidade. Ô, garoto, volta aqui, garoto. Quero te desafiar de novo. Ih, dá pra tentar. Ótimo, consegui no último frame. Só tem que ter cuidado porque ele pode... é, isso aqui sim. Tá bom, vou usar isso aqui mesmo. Tem alguns interessantes, tem que ter cuidado com isso. Vou jogar isso aqui de novo. Ele conseguiu me virar minha carta ali. Eu vou fazer... deixa eu ver... Olha que é 7, mas tá bom, dá pra fazer isso aqui. Aí ele virou a carta... Vou fazer isso aqui, que ele não vai conseguir virar a carta. Ele de novo virou ali a carta. Já que ele tem uma que pode virar o Ifrit. Vou virar essa daqui, que se ele virar a minha carta do Ifrit, eu viro a carta dele, vai dar empate. Excelente. E eu vou fazendo isso. Então é isso. Obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. E até o próximo vídeo aqui no canal da Elite Clássicos. E aí, se eu conseguir uma outra carta também com ele, eu mostro depois. E eu não sei se eu vou ficar jogando sempre isso daqui. Mas é isso. Obrigado e até o próximo vídeo.